pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje é um vídeo a pedido e eu vou contar um pouquinho da minha história. Eu convido a todos vocês para assistir, é rapidinho. Siga-me nos banhos. Bom, eu estava gravando um vídeo anterior, então vocês vão ver vídeo eu com essa mesma roupa, com esse mesmo penteado. Então, quando tiver vendo aí, ai, tá repetindo a roupa. Ignora. Bom, como eu não lembro qual foi a pessoa que me pediu para eu fazer esse vídeo contando um pouquinho da minha história, como eu vim morar aqui nos Estados Unidos. Então eu vou começar bem, como diz o outro, vou começar bem do começo. É o seguinte, eu tenho uma madrinha que mora aqui nos Estados Unidos, ela veio morar aqui, tirou o visto dela com da filha, do genro, do né, 98, 2000, algo assim, não lembro bem a data. Aí disse: Nilma, tô indo pros Estados Unidos, mas eu vou arrumar um namorado Americano pra você. E eu me empolguei, né? Fiquei feliz, eu digo, ai, que legal, e eu quero. Aí depois que ela veio, passou o tempo, ela disse: por que tu não vai, tira teu passaporte e vai tentar o visto? Aí eu fiquei pensando, eu digo, meu Deus, será que eu vou conseguir? Porque, como você sabe, né, pra gente entrar aqui nos Estados Unidos é bem difícil, não é nada fácil. Aí tudo bem, me empolguei, né? Como eu trabalhava no Banco do Brasil, fui assessorista, fui telefonista. Aí eu digo, ai, boa ideia. Eu digo, vou tirar meu passaporte. Tirei meu passaporte, depois que tirei o passaporte, tudo direitinho. Aí fui no consulado americano em Recife, né, tentar o visto. Ai, fiquei toda empolgada, meu filho. E para você ir tirar o visto, você tem que ter conta, você tem que ter uma boa conta bancária, você tem que ter casa, você tem que ter uma boa condições de vida para você conseguir o visto, porque Você vai e volta, você tem sua vida no seu país, né? E você tem. Se sim. você não tem, é mais difícil de você conseguir. Aí fui Ai. onde eu vivia, né, que foram minha família que eu convivi, porque eu perdi minha mãe, eu tinha 9 anos quando minha mãe faleceu, fiquei órfã muito novinha. Então fui viver com uma família, né, que hoje minha madrinha Vera, seu Didi, minha princesa Tamara, que somos irmã, não de sangue, mas como eu morei lá na casa dela, né, com os pais dela. Bom, eles me adotaram, digamos assim, me adotaram desde 9 anos que eu fui viver com eles. Então, aí Aí fui tudo pro consulado. Não, eles botaram uma casa no meu nome, um estacionamento, que eles tinham um estacionamento, e botaram uma boa quantia na minha conta. E fui, né? Aí vesti-me toda executiva, toda chique, top, botei essas calças assim, um salto, aí bem chique. Super, super, super nervosa, porque você sabe, eu tinha muita vontade de vir para aqui para os Estados Unidos. Cheguei lá na fila esperando minha vez, né? E tanta gente. Aí chegou uma moça bem novinha assim, toda hippie, toda de sandália, com a roupa toda não rasgada, mas toda essa jovenzinha adolescente, toda cheia de ferequeteque. Eu olhei assim, eu digo, oxe, não vai conseguir não. Desse jeito eles vão olhar para ela. Aí eu bem, eu crente abafando que ia conseguir o visto, né? Aí tudo bem, resumindo, aí foi minha vez, chegou, aí eles perguntaram, me deu seu passaporte, assim. Aí perguntaram, né, o que é que você vai fazer nos Estados Unidos? Eu disse, eu vou de férias, eu quero conhecer a Disney. Aí olharam assim para mim, foram lá, mexeram lá, olharam meu passaporte, foi lá e foi cá, né? Aí disse que você tem conta bancária, sim. Aí no Tirei. dia anterior eu tinha tirado o extrato já para levar, para mostrar eles se eles pedissem. Olhou assim, olhou para mim. Aí disseram assim: não, não vai ser possível. Você tá muito jovem, daqui a um ano você tenta novamente. Eu olhei assim, disse, tudo bem. Mas morri assim por dentro quando disseram que não. Bem. Aí fazer o quê, né? Sair. Mas quando eu saí, a moça que eu falei, né, que tava de sandália, com a roupa toda, aí a moça tava atrás de mim, né? Aí quando eu saí, entrou a moça. Aí eu fiquei só observando, né? Fiquei assim. Quando ela era estudante, né? Ela vinha como estudar, como visto de estudante. Oxe, eu olhei A assim. mulher. Lá no cônsul, pá, carimbou e entregou a moça. Eu olhei assim, eu digo, aí é f***. Eu fiquei assim. Aí eu olhei assim, eu digo, meu Deus, por quê? Não, eu não consegui. E essa moça que eu pensava, pelo jeito que ela tava vestindo, tá vendo? Nunca, nunca
vá pelas aparências. Ai, meu Deus, as aparências enganam, né? Eu juro, eu chorei todo o tempo, eu chorava, chorava. Mas assim, eu acho que... Ai, não vou chorar. Eu acho assim, que Deus tá preparando algo melhor pra mim. Aí, eu fui e disse à minha madrinha que eu não tinha conseguido e foi aquela coisa. Fica, não se preocupe, não. Eu vou arrumar um namorado americano pra você e você vai vir pra cá. Depois eu tentei novamente. Aí outra vez não consegui. Mais outra decepção. Bom, meu esposo agora trabalhava com o namorado da minha madrinha. Então um dia ele foi lá na casa dela. Resumindo, vou contar essa história bem rapidinho. Aí ele chegou na casa da minha madrinha. E tinha um álbum lá, ele começou a olhar as fotos, né? Aí me viu, e aí ele fez, quem é essa moça aqui? Aí minha madrinha disse assim, é minha afilhada, ela mora no Brasil, ela não mora aqui. Aí ele fez, ah, eu quero conhecer ela, né? Tudo bem, se passou. Aí um dia ele tava lá de novo, porque de vez em quando ele ia pra lá com o namorado dela, né? Que era Valdir. A minha madrinha ligou lá pro Brasil, aí disse, Nilma, peraí, eu vou passar aqui pra uma pessoa. Aí eu, quem é? Ela disse, eu vou passar pra uma pessoa, peraí. Aí passou pra eu falar com ele, foi em setembro isso, foi, eu lembro como hoje, foi 17 de setembro. Aí ele disse assim, eu vou pra casa, quando chegar em casa eu ligo pra você. Aí eu disse, tá certo. Ele ligou, eram umas 10h30 da noite pra mim, a gente ficou até 5 horas da manhã conversando, a gente passou a noite todinha conversando. E eu tinha que ir trabalhar no outro dia, né, como eu trabalhava no Banco do Brasil, como eu já falei pra vocês no começo do vídeo, eu era telefonista, então eu tinha que me acordar às 6h30 da manhã pra ir trabalhar. Nesse dia eu fui caindo de sono trabalhar, mas valeu a pena, né? Aí pronto, todos os dias, aí a gente começou se conhecendo. Aí uma vez ele disse assim, eu quero te conhecer. Aí eu disse assim, então venha pra cá, porque eu não posso ir pra aí. Aí eu falei pra ele, né, que já tinha tentado visto duas vezes, tudo e tal. E meu esposo na época, ele era só residente dos Estados Unidos, mas ele podia viajar, né? Setembro, outubro, novembro. Aí dezembro ele foi pro Brasil, a gente se conheceu, a gente ficou noivo. Aí um ano depois ele foi, a gente se casou. E se vocês quiserem saber do restante da história, deixa aí embaixo nos comentários que depois eu faço a segunda parte desse vídeo, a continuação, como eu vim morar aqui nos Estados Unidos. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar seu joinha, deixe seus comentários, suas sugestões. Não se esqueça de ativar as notificações. Toca no sininho. Beijo no coração de cada um de vocês. Deus abençoe. Ah, não esqueça de assistir o próximo vídeo. Bye. Adeus.